mais um pedrinho, é mais um pedrinho. Então não é muito. Jogando o pedrinho de novo.
Thank you.
Brasil agora. Estava a ver, voltaram. Sim, programei a minha preparação especialmente para esta prova. É uma prova que eu gosto muito, que como tinha ganho no ano passado, este ano fiz os possíveis para estar aqui presente outra vez. Foi uma vitória que eu já há pouco disse a uns colegas vossos, ainda mais saborosas no ano passado. Desta vez a concorrência estava muito mais forte, as condições bastante complicadas, muito vento na viragem desde Famalicão até aqui. E pronto, quando se ganha, vale a pena sempre a preparação que foi feita ao longo de semanas. Com 38 anos, considerada a mãe das meias maratonas. Qual é a motivação que traz este atleta a esta prova, novamente? Só o facto de inscrever o meu nome numa lista onde estão alguns dos maiores campeões do atletismo português, já de si já é bom. E depois poder participar numa prova com esta envergadura, com esta organização, tudo, praticamente tudo perfeito, o acolhimento das pessoas é bastante gratificante e chegar aqui e conseguir ser o primeiro classificado ainda sabe melhor. Creio que é a primeira vez que participa ou que pelo menos ganha um prémio de pódio aqui na Meia Maratona. Sim, sim. Aqui é a primeira vez. Ainda tinha cá correr. O que é que lhe digo que a Nazaré participar nesta Meia Maratona? Porque o presidente do meu clube disse-me para eu vir e eu vim ver como é que era a prova em si. Está um bocadinho de vento mesmo, mas gostei da prova. Foi uma prova difícil de percorrer? Foi um percurso fácil? Ou dificultado os outros meio do ambiente, o vento, por exemplo? Sim, o vento prejudica um bocadinho, porque temos que fazer mais força para correr. Mas correu bem. Então, a organização? Sim. Organizam bem, eu gostei muito da prova. Esta vitória é importante para o seu currículo de atleta? Sim, sim, uma vitória é sempre importante. Muito obrigada. Obrigada. Estamos na presença de um dos elementos desta grande organização da 38ª edição da Meia Maratona Internacional de Nazaré, Edmundo Bandeira Eustáquio, mais conhecido, claro, como José Paleque. José, como é que correu esta 38ª edição? Esta prova correu de facto muito bem, foi uma das coisas que não estávamos à espera de tantos atletas e aconteceu. Há 10 anos esta parte que de facto é este ano que conseguimos atingir mais do que 2 mil atletas, muito perto dos 2.100, que foi uma marginal completamente cheia de atletas. Isso é muito bonito, tornar a viver esta grande massa humana que nos visita, e é isso que nós queremos todos os anos fazer, é que cada vez venham mais. Zé, a 39ª já está em preparação?
A 39ª fica sempre em preparação quando é o sinal da partida, porque normalmente é aí que se começa a ver e aí é que se começa a fazer os primeiros convites e as pessoas, visto que elas saem tão bem, e este ano até correu maravilhosamente bem esta magnífica partida, como sempre, todos os anos, e aí eles começam só logo a incentivar e dizem logo, para o ano estou cá, para o ano estou cá, começa aí. Zé, uma palavra a todos aqueles que participaram, colaboraram, ajudaram a esta festa. Olha, às vezes costuma-se dizer que não há um adjetivo que possa qualificar o obrigado que nós temos que dizer a todos aqueles que ajudaram a fazer esta 38ª meia-maratona. Portanto, eu aqui apenas lhes digo, continuem vivos, porque para o ano a gente precisa de todos. E um muito, muito obrigado e bem-ajam por terem vindo a esta chuva, a esta prova, a esta mãe das meias-maratonas em Portugal, que nos enche muito de orgulho, e a todos aqueles que não estiveram e que para o ano possam vir, a gente cá espera por todos, porque isto é uma família e nós queremos que a família se una cada vez mais. É isso que eu desejo.